pouquinho de paciência. Foi só o que faltou. Mas sobrou sorte a quem estava no carro de passeio. O impacto com a lateral do caminhão não chegou a atingir o motorista, que escapou ileso. Os dois veículos trafegavam pela Avenida dos Ipês no mesmo sentido. O caminhoneiro tentou fazer o retorno, mas não esperou o carro passar. A pista de trânsito rápido foi interrompida e a faixa contrária usada nos dois sentidos até que fosse feita a perícia. O carro grande, o caminhão, ele tentou fazer um deslocamento lateral, né? Procedimento errado, porque quando você vai fazer esse tipo de manobra, você tem que fazer com clareza, entendeu? E bastante antecedência para poder alertar os condutores que vêm atrás. Por aqui que pareça, ele não se machucou, o rapaz do Celta, está ileso.